Bom, eu optei por passar o cabo pelo lado do passageiro, o cabo positivo que vai até a potência. E eu fiz dessa maneira aqui, ó, para não perder a originalidade do carro, né? Pus uma porca adicional aqui nessa rosca que já é do plug da bateria original. Peguei essa capa corrugada para ficar bem original. O caminho dela vai ser esse, vai passar tudo aqui por baixo, né? E vai entrar ali onde tem aquele fio preto lá que vai sair aqui na porta, onde tem uma borrachinha, como vocês podem ver aqui, ó. Não sei se vai dar para ver muito bem, mas ela fica bem aqui, ó. Ela fica bem aqui a borrachinha, que vai dar acesso à parte interna do veículo.